Olá, boa tarde. Vamos começar a analisar os principais índices europeus pelo PSI 20, que tinha apresentado aqui durante a semana passada um padrão de consolidação. Eu tinha deixado um condicionalismo de curto prazo. Ficaria neutral até que houvesse a quebra em alta do padrão e consequente ativação do mesmo. Foi precisamente isso que aconteceu, tal como esperado, logo no início da semana. E acabou por haver, vou apagar aqui o desenho anterior, acabou por haver precisamente um comportamento tal como nós esperávamos, um comportamento de reação ascendente que se pode agora esperar como um comportamento de caminho até à projeção da bandeira. Repare-se, estamos já bastante próximos, neste caso a projeção da bandeira aponta para os 6.458 pontos, sensivelmente, é um ponto muito próximo desta pequena resistência, o que poderá também levar aqui a uma eventual nova correção. Repare-se, ou pelo menos uma consolidação, de curto prazo. Repare-se que o PSI 20, nos últimos meses, desde o início de 2015, tem funcionado como um perfeito relógio suíço. Tivemos aqui a ativação do duplo topo, a reação até à sua projeção, consequente consolidação. Nova reação depois de quebrar a consolidação em alta, nova consolidação, nova reação em alta pós-consolidação. Podemos inclusive ver que o tamanho das projeções tem sido cumprido de forma quase perfeita. Tivemos depois nova reação ascendente, mais uma vez uma consolidação e uma vez mais nesta semana uma quebra em alta. Repare-se, eu salientava durante a semana passada um aumento significativo, ou perdão, uma diminuição significativa do volume durante o padrão que indicava de uma forma muito interessante uma consolidação. Ou dizia eu também que seria expectável um aumento do volume na sua quebra em alta, ou pelo menos seria isso o desejável. Foi precisamente isso que aconteceu e acabamos por ter então uma fulgurante quebra em alta que nos leva agora a aproximar desta pequena resistência. Vamos ver como é que é o comportamento do índice na resistência. Eu tenho ouvido nos últimos dias falar em shorts na Europa, não se coloquem nessa posição. Reparem, já vamos ver, o PSI 20 nem é o melhor exemplo para isso, mas temos tido um comportamento completamente errático do ponto de vista positivo. Não se coloquem num risco tão grande como de shortar índices que se estão a comportar de forma irracional, porque isto, como temos vindo a ver nos índices americanos, pode prolongar-se durante meses. Uma coisa é nós deixarmos-nos fora do movimento porque estamos a entrar numa zona de sobrevenda ou de sobrecompra, perdão, quase insuportável, mas que ainda assim se pode continuar a prolongar. Outra coisa é shortarmos só porque nos parece que o movimento já vai muito longo. É demasiado arriscado, na minha opinião, e por isso não é frutífero e não faz sentido no longo prazo. Vou alterar aqui o sentimento de curto prazo para neutral ascendente, porque temos ainda aqui um pouco de caminho para percorrer até à potencial projeção desta figura. Ainda assim, diz-nos a prudência que devemos ter alguma cautela neste movimento, por isso vamos deixar o sinal neutral, inclusive com o ascendente. Passando ao IBEX, podemos ver que no curto prazo o IBEX, eu tenho vindo a estar bastante positivista neste índice, a partir do momento em que quebrou a fortíssima resistência que se prolongava desde meados de 2014 em alta, a partir desse momento o meu otimismo acabou por aumentar significativamente, sobretudo no curto prazo, porque há muita tensão acumulada e por isso há também um grande potencial, saliento a palavra, de subida. Temos vindo a ter um retrato preciso desse comportamento. Repare-se que também no IBEX, tem vindo uma progressão muito lógica pelo padrão de consolidações. Temos neste momento uma projeção potencial desta última consolidação quebrada que aponta para os 12.045, 12.050 pontos. É expectável que no curto prazo possamos lá vir a chegar. Repare-se que durante esta semana tivemos aqui um padrão de consolidação. Acabou por não ser de todo sequer uma ameaça. Eu tinha deixado a indicação de vigiarmos a zona dos 11.250 pontos, porque haveria algum risco de ser quebrada em baixo e esta seria a nossa referência de negociação. A verdade é que tivemos uma quebra sem espinhas da zona de resistência e não houve sequer um abrandamento quando do seu contacto. Temos neste momento aqui um padrão de consolidação que poderemos considerar como tal no gráfico diário e por isso temos aqui uma margem significativa de subida de cerca de 300 pontos pós quebra em alta que aponta para a sua projeção. E isso vai fazer com que haja possivelmente uma continuação deste movimento ascendente.
Vamos ver o que é que nos traz a próxima semana, mas de facto vou manter o meu otimismo de curto prazo e vou esperar que durante a próxima semana haja uma aproximação aqui aos 12.050 pontos. Passando para o DAX, também no DAX eu estava moderadamente otimista numa ótica de curto prazo. Também aqui no gráfico diário podemos considerar um pequeno padrão de consolidação e tivemos a sua ativação, a ativação deste padrão de consolidação durante o final já da semana anterior. Enfim, já foi há 3, 7, 8 velas. Neste momento estamos a colher o fruto do rally ascendente. É possível, eu não gosto muito de traçar estas projeções demasiado ambiciosas, mas ainda assim repare-se o que é que aconteceu neste caso e o que é que tem vindo a acontecer em todos os anteriores. Por muito ambiciosa que nos pareça a projeção, a verdade é que tem vindo a cumprir-se. E enquanto ela se continuar a cumprir, não há que ter receio, digamos, em pelo menos apontar esse target. A verdade é que é um target ambicioso, um target quase irrealista para um mercado normal, mas também não é menos verdade que não estamos de todo a viver um mercado normal e por isso, enfim, vamos apontá-la, a projeção teórica nos 13.500 pontos e vamos ver, vamos deixar ver o que é que o índice fará nas próximas semanas. Não direi nesta fase que atingimos, que a vamos atingir sem pelo menos uma nova consolidação pelo caminho, até porque estamos numa zona de forte sobrecompra, mas enfim, a análise técnica diz-nos que existe essa possibilidade, vamos pelo menos respeitá-la e deixá-la desenhada no gráfico. No que diz respeito ao gráfico horário, tivemos aqui uma melhor definição, conseguimos ver aqui de forma mais próxima aquilo que aconteceu. Tivemos, já tinha referido na semana passada, tivemos aqui a quebra em alta de um padrão triangular, tivemos uma retração até esse padrão triangular que eu deixei como referência de negociação, os 11.870 pontos sensivelmente, e a partir do momento em que tivemos a retração até esse padrão, tivemos depois uma reação ascendente que gerou uma mais-valia significativa. Repare-se que isto se acentua depois da quebra em alta desta pequena resistência e temos então neste momento o índice novamente em máximos de décadas, o que é de facto notório, completamente e absolutamente notório, porque se fizermos aqui um zoom out, temos de facto o índice em máximos e isso não me surpreende tanto o facto de termos o índice em máximos. Surpreende-me sobretudo a força da reação ascendente a esses máximos, apesar de toda a conjuntura política e toda a influência política, não deixa de ser surpreendente. E apesar de já se esperar há alguns meses que com o quantitative easing europeu pudesse haver uma reação deste género, confesso que não estava à espera de uma reação tão forte como aquela que tem acontecido, mas enfim, ainda bem que assim é e que assim continua. No curto prazo, então, manterei a minha opinião de ascendente, manter-me-ei positivo, no médio e longo prazo, completamente ascendente. Ora, terminando no CAC, o CAC tem sido a surpresa mais positiva e tem sido aquele índice com uma reação ascendente mais forte. Se em todos os restantes que estivemos a ver até agora, se tem notado aqui um abrandamento por vezes para ganhar algum fogo, no CAC é muito pouco notório esse abrandamento. Podemos traçar aqui uma pequena reação de consolidação com uma vela abaixo, se assim quisermos, mas ainda assim é uma reação fraquíssima. Estamos em sobrecompra no CAC desde janeiro de 2015, o que atira por terra todas as teorias de que se deve shortar um índice ou um título quando ele está em sobrecompra. É uma prova provada. Repare-se, ele entrou em sobrecompra nesta zona, na zona dos 4.280 pontos, e já leva mais de 22% acima da zona de sobrecompra, sem qualquer sinal de abrandamento. Este abrandamento há de surgir mais cedo ou mais tarde, sem dúvida, nem que seja em forma de uma lateralização um pouco mais prolongada, mas shortar um índice desta forma pode levar a ruínas, porque de facto 22% short, não só do ponto de vista financeiro, mas do ponto de vista psicológico, estarmos desde janeiro com uma posição short é de facto completamente imprudente e é dispensável, na minha opinião. Quando muito, volto a repeti-lo, porque não é demais repeti-lo, porque estes erros tornam-se um pouco crónicos. Quando muito, se estamos desconfiantes, mais vale manter-nos fora do que estarmos a shortar totalmente contra a tendência do mercado. Olhando aqui para o gráfico horário,
gráfico de curto prazo, conseguimos ver que a quebra em alta desta zona de resistência foi decisiva. Tivemos aqui um esboço de uma reação descendente, recordo, não foi de todo o suficiente para levar a uma inversão de tendência. Tivemos depois aqui uma sinalização, penso que foi aqui que teríamos ficado durante a semana passada, na análise da semana passada, tínhamos deixado aqui a sinalização deste mínimo relativo. A partir daí houve de facto um fulgor ascendente notável e de cada vez que o CAC vai para máximos, falo com mais força ascendente, o que não deixa de ser bastante positivo, mas ainda assim surpreendente, como disse em relação ao DAX. Manterei então para já a minha opinião de que no curto prazo e no médio e longo prazo não há quaisquer sinais de retração e que podemos vir a ter durante mais esta semana, mais uma semana otimista nos índices europeus. A ver, vamos então o que é que acontece, mas para já então, mensagem da semana, não shortem porque é nesta fase completamente precipitado. Obrigado pela atenção e um resto de bom fim de semana.